esqueci de avisar, é pra ele pedir pra ele um churrasquinho lá. Muito leve. Avisar que tem um churrasco lá. Aí vai pra acabar, pode ser que ele corre de novo. É pra avisar que é um churrasco, chope e as camisas. Thank you.
os vídeos muito bonitos. Com
mesa, tá vendo essa cara amada, pessoal. Em cima do palminho aqui, ó. Thank you.
tesão? Thank you.
tocar estádio, pô. Então, música de estádio que não xinga ninguém pra tocar, mano. Ih, caralho. Mecão! Mecão! Mecão!
bicho tá mais trocado assim, que era foi isso, mano. Ei, tá tocando aqui não, Luiz. Qual foi a correta? Caiu de uma parte. Aí não, é recolhe mesmo, é. É igual o copo descartado quando ela não tem. Como é que é que o bicho tava de fantasiado, hein? Morreu, foi? Eu acabei de ficar de fantasiado, tudo pra fora, não sei o quê. Ainda assim, pode deixar. Thank you.
homofóbico, nada xenofóbico, nada racista. Só que eu não vim pra cá pra ser chamada de pipoqueira, e estavam xingando a gente de pipoqueira. Deixa tudo.
empatado com a gente, mas dentro de outro já tivemos um rebaixamento. E para já, depois pega, o Irati ganha, vai pra 12, só que ele pega Tijuca, Recife e Curitiba, segundo, os três últimos. Ele não faz mais ponto e já deixa o Chapecó pra trás, e a meta já joga pro Chapecó. Então o melhor resultado é outra, a minha não era bom 3-2, eu disse, era não, sabe por quê? Porque aí uma vai pra 11, mas a outra vai pra 10, fica todo mundo muito perto. É melhor deixar um pato uma vez. O jogo mais importante pra gente...
melhor do mundo. Tipo, a ceia, a gente costuma dizer que foi um encontro de almas. Foi muito... extremamente difícil, estava todo mundo extremamente incomodado, já foram tendo algumas conversas com ela, foi melhorando. Não, não tem muita largura não. Não, não tem problema normalmente. É uma parte do time todo mundo. Porque Luana, por exemplo, tem a bola, treina. Duda vem pegar uma bola, Duda tá nos pés de Júnior ali. Você vai metropolitano, você vai no que for. O jogo
América. Yeah.
um quadrado, né, que não gira. Thank you.
4 jogos pela Flamengo. O Flamengo aqui é uma merda. Olha o Flamengo aqui é uma merda. Se não tiver um homem com cunhão, como Fernando, não tem jogo de forma. Não tem o que fazer. Aquele filho de rapariga ali, aquele filho de rapariga de cima, não tem nível daqui não. Não tem garra pra jogar.